Sprint final Tour de Flanders 2021 no calor da emoção. Vamos lá, tentar organizar na minha cabeça o que aconteceu Tour de Flanders 2021, mais de 250 quilômetros. Eu sempre falo nos vídeos aonde eu assisto, e daí as pessoas sempre no comentário colocam, perguntam aonde eu assisto. Eu assisto no Flow Bikes. Eu tenho vários aplicativos. Boa parte desses aplicativos, eles são pagos. Eu assisto no Flow Bikes, NBC Sport, Fubo TV. Nenhum desses canais eles conseguem entregar todas as competições. Existem diferentes direitos para diferentes competições, então tem que ficar pulando de uma empresa para outra. Nesse caso, transmitido pelo Flow Sports, desde as 3 horas da manhã, são 10h28, 3h30 da manhã, estou eu aqui assistindo. Eu fiz vários screenshot da competição, porque é praticamente impossível lembrar, narrar, tentar transmitir tudo o que aconteceu. Algo que eu acho importante ressaltar é o que acontece nos 50 quilômetros finais, como essa edição Tour de Flanders 2021, o que acontece nos 50 quilômetros finais é o desfecho do que aconteceu ao longo dos 200 quilômetros iniciais. Ou seja, quais foram as equipes que conseguiram proteger os seus líderes? Quais as equipes que conseguiram evitar uma situação onde ter que fechar o gap, se desgastar? 100 quilômetros iniciais. Uma prova relativamente tranquila. As estradas mais abertas, o pelotão mais coeso, todo mundo junto, uma fuga com 6, 7 ciclistas. E daí eu vou colocar aqui para vocês várias imagens que eu fui printando ao longo da transmissão. No meio da competição de 250, eu comecei a tirar o print com 123 quilômetros. Tem o pelotão coeso, todo mundo junto, e a fuga com os 9, 10 minutos. Na cabeça do pelotão, como vocês podem ver, a Jumbo Visma insistentemente, o pelotão, Jumbo Visma e Alpecin Fenix. Foram as duas equipes que apareceram mais durante os 150 primeiros quilômetros. Faltando 100 quilômetros, começaram a aparecer outras equipes como a Elegant Quickstep. Se vocês perceberem, no uniforme da The Kunic Quickstep, eles estavam com Elegant Quickstep, parece que é um uniforme específico, não é necessariamente a troca do nome da equipe, ou é, mas de qualquer forma eles estavam usando e os comentaristas estavam falando Elegant Quickstep. Aqui é a fuga em uma das subidas de paralelepípedo. Eu tirei esse print para vocês repararem que existe asfalto do lado direito e do lado esquerdo, e as barreiras foram colocadas estrategicamente para impedir com que os ciclistas usassem o asfalto. Isso por conta, segundo os comentaristas, os organizadores gostariam de preservar a questão das subidas serem feitas prioritariamente pelo paralelepípedo. Algo que é fácil perceber é a falta de torcedores, o que para alguns ciclistas, eu assisti a entrevista de alguns ciclistas e todos eles dizendo que principalmente para aqueles ciclistas que vão trabalhar, que não necessariamente estão lutando pela vitória, fazer essas competições mais longas, mais duras, sem a torcida, se torna um elemento adicional de dificuldade, porque parece um grande treino. Você só tem o sofrimento, o silêncio e a estrada. Não tem os torcedores, essa troca de energia. Lembrando que vários, muitos ciclistas são belgas, então seria uma motivação adicional ter essas pessoas na estrada, e como vocês podem ver, existem pouquíssimos. Esse daqui é um dos momentos que eu disse, eles saem de uma estrada com 1, 2, 3, 4, com 5 pistas, e eles entram numa estrada com 1, 2 pistas, ou uma estrada estreitinha de paralelepípedo. Por isso, essa luta por posicionamento, o que faz com que o ritmo seja extremamente intenso. Aqui a Eikenberg é só uma das subidas, para exemplificar, porque ela tem 1.170 metros, 5.6 médio, máximo de 11%. Os atletas da Bora. A Bora como um todo, ela não apareceu de forma muito expressiva. Vários ciclistas tiveram problemas ao longo da etapa e talvez isso tenha tirado um pouco o espírito, a garra dos caras. O Peter Sagan apareceu
muito pouco. Então a Bora hoje não foi uma das equipes que figurou ali nas principais movimentações. Esse foi um dos tombos, tiveram dois tombos mais relevantes, onde vários atletas ficaram presos. Com 66 km, a fuga já tinha diminuído para 2 minutos e 23. Aqui é o Alaphilippe voltando, tentando se reconectar com o pelotão principal. Aqui é a imagem, o detalhe, que foi um toque de roda com ciclistas da Alpacine. Fênix, 58 km, a fuga 1 minuto 57. Olha a expressão de força que os caras fazem. Vocês têm que encontrar uma forma de assistir a competição na íntegra, não só os resumos, porque o resumo, em geral, eles tendem a mostrar só as imagens, as principais movimentações, e não o deslocamento do pelotão. Só que o deslocamento do pelotão na Tour de Flanders é um espetáculo à parte. Quando você começa a reparar a expressão de força de todos os ciclistas que estão ali. E isso aconteceu durante 200 quilômetros. Dentro dos 60 quilômetros finais, aí realmente começou a competição entre os favoritos e entre as equipes que tinham mais ciclistas que conseguiriam fazer um trabalho estratégico para beneficiar algum capitão de equipe ou algum cara que tinha intenção de vitória. Se vocês olharem do lado direito da tela, tem dois ciclistas da Jumbo-Visma que estão presos ali. Tem dois da Movistar, mas a Movistar apareceu muito pouco. Tem um da Ineos, um da Bora. Dois da Ineos, na verdade. Tem um no chão e um em pé. Todos esses elementos, esses ciclistas que ficam presos, alguns conseguem voltar pro pelotão, mas eles voltam talvez desgastados, não consigam fazer muita coisa. E alguns outros, eles simplesmente falam assim, vai embora e não tem mais muito o que fazer. Faltando 51 quilômetros, ainda tinha lá o Bissinger, da Education First, que eu falei pouco, mas o Bissinger, ele foi o único cara que sobreviveu daquela fuga inicial. Em alguns momentos, os comentaristas até sugeriam que, de repente, ele poderia fazer algo, porque se nós formos lembrar do Betiol, que venceu em 2019, foi uma vitória inesperada. Então, ter um cara da mesma equipe, de um cara que venceu de forma inesperada ali na fuga, pedalando bem, talvez criasse um cenário de expectativa. Tim Wellens, a 16 km por hora, para vocês terem ideia do quanto inclinado, com 590 watts de potência. Olha, esse print foi para mostrar o seguinte. Tem a subida do lado esquerdo, obviamente, e daí eles fazem uma curva para o lado direito e eles entram no concreto, né, numa ciclovia, numa ciclo alguma coisa, numa rua de concreto, com o asfalto perfeito. Vocês podem perceber que tem ali, ó, uma imagem do Fabian Cancellara, que foi um dos poucos ciclistas que venceram 3 vezes o Tour de Flanders. Recentemente, os únicos 2 ciclistas que venceram o Tour de Flanders 3 vezes foi o Tom Boonen e o Fabian Cancellara. Inclusive, na minha opinião, um dos duelos mais bacanas das clássicas foi Fabian Cancellara e Tom Boonen. Para mim, tem uma Paris-Roubaix que é histórica, que foi quando o Matt Heyman, da época da Orica Greenet, ele ganhou do Tom Boonen. Para mim, foi fantástico. 2000 e... não sei, sou péssimo para data. Alguém que souber, coloca aí. Vocês perceberam que eu tenho dificuldade de organizar a ideia quando eu tenho esse envolvimento emocional com a prova. Do lado esquerdo tem uma subida dura. Eles fazem o cotovelo e vão para um terreno, para um piso, que é perfeito com uma leve descida. Ou seja, aqueles caras que conseguiram um bom posicionamento na subida e tem perna sobrando para fazer uma pequena embalada nessa descida, se torna muito difícil para os caras que ficaram para trás conseguirem fechar esse gap. Aqui é o momento, faltando 44 quilômetros, que o Bissinger ele é alcançado pelo Julian Alaphilippe. Julian Alaphilippe, essa foi a primeira movimentação do Julian Alaphilippe, mostrando que algo interessante aconteceria. Apenas como curiosidade, tem aqui o World Champions, que foram os caras que ganharam Tour de Flanders, vestindo a camisa de campeão mundial. Recentemente, o Tom Boonen e o Peter Sagan. Para o Julian Alaphilippe, ele entraria para esse hall
dos caras que conseguiram vencer Tour de Flanders vestindo a camisa de campeão mundial. Faltando 41 quilômetros, está ali o Bissinger lá atrás, né, dando uma alongada, depois de ter ficado 210 quilômetros pedalando na fuga, e uma boa parcela, pelo menos os últimos 100 quilômetros ali, sozinho. E aqui já dá para perceber que tem um grupo bem seleto, incluindo o trio Maravilha, o Vanar, o Juju Alaphilippe e o Avatar Mattia Van Der Poel. Tinha um grupo bem interessante atrás com o Vanar. O problema é que o Greg Van Avermaet, ele sempre escolhe o grupo errado, ou talvez a movimentação errada, porque ele sempre fica refém de uma situação onde ele passa a ser o principal ciclista do grupo perseguidor. Então todo mundo deixa com que ele faça força, e daí ele fica refém dessa situação. Geralmente ele tá sozinho, geralmente ele não consegue fazer nada sem se expor. Eu tirei essa imagem porque esse trecho foi exatamente o mesmo trecho que eu tirei a foto do Doorsdoor Vlaander. Ou seja, essas estradas que eles passam, essas subidas e etc., eles conhecem muito bem. Ou pelo menos aqueles ciclistas que conhecem essas estradas, eles têm uma vantagem, porque o cara sabe exatamente aonde que é a subida, o que vai acontecer, qual que é a curva, onde tem velocidade, qual que é a direção do vento, aonde está protegido do vento. 37 quilômetros, 15 segundos daquele grupo, eles passando por mais uma subida, 530 metros, 6.6, máxima de 15%. A cada vez que eles passam pela subida, tem esse punch, essa porrada de 15, 20% de inclinação, e a perna vai inchando e a situação vai ficando cada vez mais difícil. 36 quilômetros, continuava tendo o trio Maravilha. A impressão que dava é que nós iríamos ter o replay do que aconteceu na edição 2020 com o Vanar, Van Der Poel e Julien Alaphilippe, um trio escapado tentando resolver no sprint final. Não foi bem isso que aconteceu. Aqui o grupo, o Van Der Poel, o Asgreen, o Tenos, Julien Alaphilippe, Vanar e o Haller. O Haller deu trabalho, deu um suador nos caras. Os caras começaram a se olhar, estudando. Esse trio não tem o que falar, certo? Aqui, ó, o Vanar, 44 km por hora, 280 watts, não estava necessariamente descendo a lenha no pedal. O Kasper, é fácil falar agora, né? Mas o Kasper Asgreen, ele parecia realmente que ele tinha uma expressão corporal talvez mais tranquila. Penúltima subida do dia, 17 km para o final, o Van Der Poel fez uma aceleração, abriu um pequeno gap do Kasper Asgreen, que abriu um pequeno gap do Vanar, e ali ficou uma situação que todo mundo meio que sem respirar, inclusive eu, para tentar entender se aquela era uma movimentação definitiva. Mas após essa subida, eles entravam numa estrada estreita, asfalto perfeito. Isso fez com que os três se reconectassem, o Kasper Asgreen, o Vanar e o Van Der Poel. E atrás, o grupo perseguidor, ele começava a perder força. O Julien Alaphilippe, ele ficou refém de uma situação que para ele não era interessante fechar o gap, porque tinha o Kasper Asgreen, companheiro de equipe, na frente, mas dava a impressão que ele gostaria de estar lá na frente, mas ele tinha que jogar pela equipe e simplesmente ficar ali olhando o que aconteceria, talvez torcendo para alguém sobrar, para que o trio perdesse força e ele se reconectasse, mas ele não poderia fazer força para trabalhar. Última subida do dia, a 13 km do final, a Paterberg, segunda vez que eles passariam, apenas 360 metros, só que com inclinação máxima de 20.3%. Imediatamente o Kasper Asgreen se colocou ao lado do Mattia Van Der Poel, e nesse momento, pelo menos a expressão corporal, parecia que o Kasper Asgreen, ele estava mais encaixado, mas nunca dá para saber exatamente, porque se tem uma coisa que esses caras sabem fazer, é aquela cara de poker, até mesmo a expressão corporal, eles conseguem esconder bastante o que está acontecendo. 2.3 quilômetros, uma diferença de 32 segundos do grupo perseguidor, e esses eram os dois caras que iriam definir a edição 2020. Para surpresa de todos, nos quilômetros finais, quem conseguiu sair daquele grupo, daquele bolo que começou a se estudar muito, foi o Jasper Stuyven,
e o Greg Van Avermaet. A minha torcida é para que o Greg Van Avermaet fizesse alguma coisa, pelo menos, para ir para o pódio. Os quilômetro final, o Kasper Asgreen foi para trás do Mathieu Van Der Poel, simplesmente ficou assistindo o momento que iria acontecer o sprint. No momento que eles subiram para o sprint, deu a impressão que o Kasper Asgreen, ele saiu com uma marcha talvez um pouco mais pesada, ele saiu para ganhar ritmo com a marcha, enquanto o Van Der Poel, ele optou por uma saída mais agressiva e talvez trocar de marcha conforme ele fosse ganhando velocidade. Esse ganhando velocidade não aconteceu. Em contrapartida, o ganhar ritmo do Kasper Asgreen aconteceu. Então foi um sprint mais encaixado para o Kasper Asgreen, que não tem o que falar. Quando você pensa num cara que a especialidade é contra-relógio, ganhado um dos caras mais potentes do pelotão, o cara tem que só comemorar. Né? Muito bacana que logo após a linha de chegada, o Van Der Poel foi até o Kasper Asgreen. You deserve it. Você merece. Então foi muito bacana. Minha torcida para o pódio do Greg Van Avermaet se consolidou aqui no sprintzinho contra o Jasper Stuyven. E essa é a classificação. Kasper Asgreen, Mathieu Van Der Poel, Greg Van Avermaet, Jasper Stuyven, Sepp Van Mark, Van Aert, Vermish, Anthony Turks, Florian Chenechel e Dylan Van Barley. Olha o Dylan Van Barley de novo. Ô, louco. Esses são os 10 primeiros colocados da Tour de Flanders, uma das clássicas mais esperadas do ano. E parece que a última clássica, parece que encerraram as competições, as clássicas, por conta da pandemia. Então, não sabemos, ou pelo menos durante a transmissão, não sei exatamente o que vai acontecer com o calendário, porque as coisas estão fechando novamente. Mas, para todos que estiveram presentes lá, com certeza foi mais um capítulo da história desses ciclistas, porque o fato dos caras participarem já é incrível. Completar, o cara já se sente parte da história, ficar entre os top 10, top 20, ou chegar num pelotãozinho principal entre os grandes nomes, com certeza isso é algo que, para muitos caras, é a diferença entre um contrato assinado para o ano seguinte ou não. Ainda mais durante esses 2, 3 anos, ou na verdade durante esses 2 últimos anos, onde essa situação de contrato, competição, visibilidade tem sido cada vez mais comprometido. É isso, galera. Abraço, tchau! Foi longa, foi emocionante. Foi longo o vídeo, foi longo assistir, mas vale a pena. Abraço, tchau!